Atenção para a novidade mais aguardada do ano. A NRV chegou em Cabedelo e com uma oportunidade incrível para você. Espaço Jardins do Litoral, o lançamento dos seus sonhos. 2 quartos com suíte, lazer completo, em Ponta de Campina, a 1 quarteirão do mar. E tudo isso com juros reduzidos e desconto de até 21 mil reais do programa do governo. Ligue já, NRV 4004-9000.